Não querem pôr os uniformes primeiro? Quer dizer que temos super uniformes! Insígnias? Até que isso é legal, eu acho. Uou! Eu não gosto de rosa. Prefere deste jeito? Tá meio justo. Minha pancinha tá livre. Beleza. Vamos, aeróbico mais. Vamos. Não queremos usar. Isso. A gente tem um super veículo. Kid Cosmomóvel a seu dispor. E fala também. Cabe todo mundo aí mesmo? Eu não sei dirigir. Claro que sabe. Você é Kid Cosmo. Pode fazer o que quiser. Excelsior!